Olá, olá! Como é que vocês estão? Tudo bom aí com vocês? Aqui, meus amigos, se melhorar, melhora. E provavelmente tem que melhorar, porque hoje eu tô sozinho, não tem cameraman para fazer o vídeo junto comigo. Pintou uma oportunidade melhor na vida dele, nós conversamos. E lógico que a gente tem que sempre melhorar, não é verdade? Nunca ficar parado no mesmo lugar. Eu falei, meu, aproveita, vai fundo e seja feliz. E eu fiquei aqui, só. Apenas eu e eu. Olha que bonito. Eu vou procurar fazer esses vídeos o mais rápido possível. Por dois motivos. Primeiro que eu tô sozinho. Segundo que tem que ser curto. Porque, pelo amor de Deus, não tô aguentando mais fazer vídeo comprido. Que carrinho que nós estamos falando hoje? Hoje nós vamos falar de um carrinho que é praticamente a continuação de domingo passado. Lembra que eu falei que seria? O vídeo terminaria hoje, porque a gente está fazendo a comparação da Hot Wheels. Só que duas linhas diferentes da Hot Wheels. A Hot Wheels normal e a Hot Wheels Elite. Sim, Hot Wheels Elite. Sendo que esta, vocês já estão vendo que a caixinha é outro Bragg Knight, né? Cara, essa é cara. O que eu falei que a outra era barata, essa é cara. É, meu amiguito. Olha o carrinho em questão. Aí você fala, mas que carrinho é este? 458 Italia GT2. E eu falei em inglês, não é verdade? Oi, é nóis. 458 Italia GT2. Lembra que o outro também era carrinho de corrida. Esse também é carrinho de corrida. Então, nós vamos ver se há diferenças entre o Hot Wheels normal e o Hot Wheels Elite. O único probleminha é que Hot Wheels Elite não é mais feito. Na escala 1.18 não tem mais. Eles perderam a licença da Ferrari em 2014, 2015, um negócio assim. Então você não acha mais pra comprar, né? Quer dizer, acha, usado. E aí, coitado bolso. Mas vamos pro carro? Vamos. Eu vou ter que trocar a câmera e a gente vai pro carrinho. Este é o carrinho que eu estava falando. Olha que belezura. Gente, tudo diferente em tudo nesse carrinho. Olha só a frente do menino. O tanto de detalhe. A alça para tow, headlights, all the details that are allegedly esqueci como é que fala allegedly em português, mas supostamente para travar esse capô ali, certo? Tudo metal, except com exceção daqui que é acrílico, né? E aqui também é plástico, né? Carbon fiber. Carbon fiber. Aí a gente passa para o lado. Olha que belezinha, gente. As rodas, metal. E aqui, borracha. O pneu é borracha. Roda de metal, pneu de borracha. Desse lado, nós temos a janela de corrida, que abre só esse trocinho aqui para entrar um ar. Temos a entrada de combustível desse lado, né? Esse carro tem que ser simples. Agora aqui, ó, se vocês viram, tá vendo? Parte de segurança. Detalhes para as partes de segurança. É um absurdo, gente. É um absurdo.
Vocês viram na introdução, eu não tinha aberto esse carro ainda, eu não tinha visto, eu só tinha recebido e acho que alguns carros, quando eu recebi, eu já tive que sair para ir trabalhar em algum outro lugar, então eu não vi o carro. Esse era um que eu não tinha visto. Olha só os detalhes, absurdamente bonito. Aqui é carbon fiber, metal, carbon fiber, acrílico, metal, não é plástico isso aqui não, tá? E a grelha que tem aqui é metal também, também. Aí virando, aqui não tem a janelinha de corrida, porque aqui não vai ninguém, não precisa ter. E tem a outra entrada de combustível. Você fala, mas por que tem duas entradas de combustível? Porque tem corrida que o carro entra no box desse lado, tem corrida que ele entra do outro lado. Então, tem que ter entrada de combustível dos dois lados para reabastecimento, né, criatura? Agora, deixa eu ver se eu consigo... Ó, foi assim que eu quebrei meu outro lado. Agora eu tô num cuidado, velho. Você nem imagina. E para tirar aqui, tem que ser com essa faquita. Eu pego essa faca, é velha pra caramba. Porque é só ela que ela é fina o suficiente para entrar lá. Olha o detalhe, tudo metal, tá? Tudo metal. Agora, olha o detalhe daqui, tudo vazado. Metal também, viu? Não é plástico, não. A única coisa que é plástico aqui é isso aqui, que é acrílico. Ah, é? É brincadeira esse carrinho, gente. Brincadeira. Isso aqui, meu, metal. Ó, metal. Bicho, é pesado. E olha aqui. Não sei se vai dar para vocês verem. Mas é vazado ali também. É. Agora eu vou pegar a câmera na mão, porque eu tô sozinho, obviamente. Eu vou mostrar para vocês os detalhes. Olhem os detalhes. Eu vou dar um tempo para vocês babarem um pouquinho, para ter uma noção. Cara, tem tudo. Tudo, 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 tudo. Tudo e mais um pouco. Ó, tem tudo e mais um pouco, tá vendo? Vamos para a parte interna do menino? Vamos! Esse vermelho que vocês veem aí no chão é plástico mole, tá? É plástico mole. E as pecinhas ali são plástico duro. Não é... nada assim decepcional. Agora, o motor, gente. Pelo amor de Deus, né? Fala pra mim que isso daí não tem detalhe, vai. Fala. Você chega pra mim e fala assim, você sabe que até que nem tem muito detalhe, não? Inocente, inocente, inocente. Olha ali até parte de... entrada de óleo, cara. Que falar desse carrinho, né? O que falar desse carrinho? Eu não tinha visto ele. Eu tinha recebido, mas nunca abri. Eu é surpreso. Pra caramba com esse carrinho, gente. Deixa eu ver. Como é que eu vou poder colocar ele aqui? Pra vocês verem melhor. Vou colocar ali dentro. Como eu falei, o vermelho do piso é plástico mole. Plástico mole. Os detalhes pretos são plástico duro, tá? Agora, o banco é borracha. É borracha. É sério. Gente, esse carro é brincadeira. É tudo metal,
borracha, plástico mole e plástico duro. Eu vou ter que terminar rápido, porque uma das luzes já até apagou ali, ó. Acabou a bateria, eu acho. Gostaram dessa surpresinha? Magnífica! Eu amei! Eu amei! E vocês não sabiam qual era a diferença entre um Hot Wheels normal e um Hot Wheels Elite? Agora vocês sabem. Custa mais caro? Muito mais caro. Isso se vocês acharem também, né? E nas condições desse meu aqui, eu nem tinha tirado da caixa ainda. Sei não se consegue achar. Provavelmente acha. Tem colecionador que é que nem eu. Deixa ali na caixa bonitinho. Como eu falei, eu tô usando esses vídeos para eu ter a oportunidade de ver meus carrinhos e pegar eles na mão, né? Recomendo comprar? Rapaz, vai. Compra. Tem dinheiro? Tem dinheiro para comprar ele? Não pensa. Achou? Pensa não. Só pega. Pega, compra. Pega e compra. Porque senão você vai perder a oportunidade. Se não fizer já, perde a oportunidade. Depois precisa achar um outro, meu amigo. Vai saber quando, né? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, como eu também gostei. E eu espero que vocês agora saibam qual é a diferença entre um carrinho Hot Wheels normal e Hot Wheels Elite. Porque nós pegamos praticamente o mesmo modelo de carro, GT2, de corrida e tudo mais. E agora é só vocês verem o vídeo passado e ver esse. Analisem e ver o que vocês acham sobre eles. Tá joia? Quero agradecer você por ter vindo até aqui para assistir mais esse vídeo. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Clica no like para dar uma ajudinha para nós. Faz alguns comentários. Fala como é que tá o vídeo sem eu aqui sozinho. Eu mais eu. E eu espero que vocês voltem para os próximos vídeos. Um abraço e até lá.